Oi, gente! Estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí, já troquei roupa de cama, tudo limpinho. Agora eu vou colocar a roupa para lavar. E eu colocando a roupa para lavar, gente, eu vou bater aqui um temperinho de cebola com alho, para me deixar pronto assim para a semana toda, sabe? Que facilita tanto a vida da gente, né? Que agora eu vou começar a fazer isso, sabe? Deixar temperinho pronto na geladeira. Eu já deixei ontem o meu alho de molho. É na água, que daí fica bem facinho para estar tirando a casquinha, né? Aí eu vou compartilhar com vocês. Mas antes, vou colocar minha roupa no varal. No varal, não, na máquina. Roupa na máquina. E essas meias aqui, gente, são meia branca que depois eu vou esfregar, deixar de molho. Vou deixar um pouquinho de molho, né, para mim colocar com as roupas brancas para bater. Então aqui, gente, ó, tá meu alho, que eu vou começar a descascar ele agora. Como eu falei para vocês, tá desde ontem de molho na água, que daí fica bem facinho para tá tirando a casquinha, né? E aqui tá minha cebola. Eu vou colocar duas cebolas porque elas estão assim pequenas. E vou bater, gente, no processador com um pouquinho de azeite e sal. Olha, gente, que facinho que fica para descascar o alho deixando de molho. Solta a casquinha bem facinho. E prontinho, alho picadinho, cebola também. Agora eu vou colocar tudo aqui no meu processador. Aí eu vou colocar também um pouquinho de azeite e sal, tá? Vou colocar acho que uma colher de sal. Então agora o azeite. Não muita coisa, pouco. Pouca coisa. Aí tá bom já. E sal, vou estar colocando, gente, ó, uma colher mais ou menos assim. Uma colher bem cheia de sopa. E ficou pronto o temperinho, gente, ó. Bem batidinho. Nossa, com uma maravilha para deixar na geladeira, né? Facilita muito a vida. E agora vou varrer aqui a casa, passar um paninho antes de eu começar a fazer o meu almoço. Thank you.
E prontinho, terminei de passar pano, olha que limpinho que ficou. Coloquei tapetinho limpo também, passei pano também aqui no quarto do Léo. Eu tenho que depois dar uma organizada nessas roupas aqui do Leonardo. Eles esqueceram de levar folha sulfite na escola. Então, passei pano em tudo, gente. O quarto da Rafa também passei o paninho. Tá limpinho. Ah, depois, gente, eu vou passar um paninho úmido no guarda-roupa da Rafa. Passar também ó, lá naquela parede. Mas olha, o chão tá limpinho. E aqui no meu quarto também. Passei paninho, tudo limpo. Feijãozinho no fogo. E agora eu vou fazer um suco, olha, gente, de goiaba. Que delícia. Essa daqui tá congelada e essa daqui não. Então, vou fazer um suquinho pro almoço. Suquinho de goiaba pronto. Gente, que delícia esse suco de goiaba. Tá bem geladinho e eu gosto de deixar assim, ó, gente, mais grossinho. Agora eu vou deixar na geladeira. E agora, vou picar aqui um repolho bem fininho pra mim tá fazendo uma saladinha. É que o meu pai vai vir almoçar aqui e ele não gosta, gente, de comer sem salada. Então, vou fazer um repolhinho, sabe? Vou cortar assim, bem fininho. Repolho picadinho, ó, ficou bem fininho. Agora eu vou deixar de molho um pouquinho na água antes de eu temperar. De mistura pro almoço, gente, eu vou fazer bife, ó, picadinho e já vou usar aqui o meu temperinho. Vou colocar também pimenta moída na hora. Meu arrozinho tá aqui cozinhando, meu feijão. Eu achei, gente, que o meu feijão já tava molinho, mas não. Tá um pouquinho duro ainda. Aí, o que eu fiz? Eu fritei o temperinho, joguei aqui e vou deixar cozinhar mais um pouquinho. Mais uns 10 minutinhos, que eu gosto do feijão bem molinho. E aqui, ó, gente, tá a minha carninha. Coloquei um pouquinho de colorau na carne também. Aí, depois, só temperar a saladinha e já vai ficar pronto o nosso almoço. Já almoçamos e, ó, já organizei aqui a minha cozinha. E agora, eu e a Rafa vamos no mercado. Vou ali comprar, gente, umas frutas, umas verduras. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Cheguei em casa, nem mostrei nada pra vocês lá no mercado, gente.
Aí é que a rua tava tão cheia, sabe? O mercado tava tão cheio que, olha, eu nem peguei meu celular. Mas olha, gente, comprei aqui uma batata doce. As coisas também hoje não tava bonito. Não sei por quê, gente. Não tinha assim coisa assim bonita, as verduras, sabe? Não tava nada legal. Mas então comprei uma batata doce, uma carambola, garrafa Kiss. Esse daqui é ameixa, maçã, pepino, mamão, batata, banana e melancia. Essas foram as coisinhas que eu comprei. Aí eu também passei na farmácia para comprar. Cadê o remedinho da Rafa? Aqui, ó. Passei na farmácia comprar um colírio, porque a Rafaela tá com o olho irritado, sabe? Comprei colírio. Daí esse daqui, ó, gente. Como que é o nome disso aqui? Ah, soro fisiológico para tá limpando o olho, sabe? Aí aqui esse aqui, ó. Gases para limpar o olho, né? E daí eu comprei umas roupinhas aqui pra Rafa, pra ir na piscina, sabe? Deixa eu mostrar teu olho, Rafa, como que tá. Olha, gente, o olho dela tá irritado, sabe? Daí tem que estar passando um colírio. Aí deixa eu mostrar as coisinhas que eu comprei pra Rafa. Ó, comprei um pijaminha pra ela. Ó, de camiseta e shortinho. Olha que bonitinho. O que tem mais aí? Ah, tem mais. Ah, eu peguei uma blusinha pra mim, basiquinha, branquinha. Tudo lá na loja do 15. Olha que bonitinha, gente. Uma blusa assim, basiquinha. Aí a Rafa comprou, gente, pra ela tá indo na piscina, sabe? Ó, top com a calcinha. Mas ela nunca anda assim com a calcinha só, não. Ela coloca sempre um shortinho por cima, ó. Olha que bonitinho, gente. É um topinho, sabe? Ó, aqui daí amarra. Aqui no pescoço, ó, tem um fiozinho pra amarrar no pescoço. Aí ela combinou, gente. É esse daqui pra tá usando com um shortinho preto. Porque como ela não anda só com a calcinha, né? Ela entra assim na piscina com um shortinho. Aí, ó, pra combinar com o shortinho preto. E esse também vai combinar com um shortinho preto. Ó, esse também, gente, é um topinho, ó. Bem bonitinho. Ou pode usar também com esse shortinho que ela pegou, esse azulzinho, ó. Olha que gracinha. E aqui também pode usar com esse azul. Ah, é mesmo, Rafa, ó. E ela pegou esse topinho aqui também, gente. Olha que bonitinho que tá esse topinho. E também amarra no pescoço aqui. É, de amarrar no pescoço também. Olha, ficou bonitinho também, Rafa. Ficou lindo isso aqui. Uhum, então, esses daqui foram minhas comprinhas, que a Rafa tava precisando, sabe, gente, assim, de topinho pra ir na piscina. E essas daqui foram nossas comprinhas. E agora, tô fazendo um pãozinho aqui pra nós tomar café. Ó, vou fazer um pãozinho aqui na chapa. É que tem pão francês, gente, que o Juliano comprou ontem, daí sobrou, sabe? Aí tô fazendo aqui na chapa. Coloquei um pouquinho de manteiga. Aí vou deixar dourar bem de um lado pra dourar do outro lado. Fica tão gostoso, né? E olha que delícia que ficou o pãozinho. E eu, gente, vou ficando por aqui, porque eu finalizando esse vídeo, eu tenho que colocar minha roupa no varal ainda, colocar as roupas brancas de molho, tem que esfregar as meias, né, aquelas meias brancas, esfregar, deixar daí de molho. E eu também, gente, esqueci de fazer um serviço hoje, que era de ter passado um paninho ali no guarda-roupa da Rafa, né, um paninho molhado. Ai, gente, mas vou deixar pra fazer isso agora, só amanhã, porque agora já é quase 6 horas da tarde. E eu já vou finalizar esse vídeo, tá bom, gente? Muito obrigado por vocês sempre estarem aqui e a gente se encontra no próximo vídeo, se Deus quiser, né? Então, fiquem todos com Deus, um big beijo para todos vocês e tchau!